Outra dúvida muito frequente é em relação à quantidade de leite ofertado para os bebês. E assim como acontece com os alimentos, a quantidade de leite também vai ser definida pelo bebê. Se for leite materno, é importante ressaltar que nem todos os bebês vão esgotar uma mama, enquanto outros vão querer mamar dos dois seios. Isso acontece porque tem uma série de fatores envolvidos, como a eficiência da sucção, como a ejeção do leite, a quantidade de produção de leite e assim por diante. Se for a fórmula infantil, também alguns bebês vão mamar 90 ml, enquanto outros da mesma idade vão mamar 180 ml, por exemplo. O que é comum de observarmos é que os bebês que mamam menores quantidades, eles costumam mamar mais vezes ao longo do dia, ou espaçar ter um menor tempo entre uma mamada e outra. Enquanto os bebês que mamam maiores volumes, eles espaçam mais tempo entre uma mamada e outra. E para ficar tranquilo em relação se o seu bebê está consumindo as quantidades ideais ou não, é muito importante a consulta regular com o pediatra.